Eu sou Mantis. Ah, eu fui criada sozinha com o ego em seu planeta. Eu não consigo entender esses detalhes das interações sociais. It's mine. Foi um sonho realmente ou é possível que você tenha visto a minha mãe lá, Scott? Eu não tenho certeza. Eu não posso estar aqui, eu não posso estar aqui, eu estou em prisão domiciliar! Não vai abrir enquanto o sistema estiver acionado, Scott. Ah! Será que vocês nunca morrem? Sabe o que acontece com um sapo quando é pego por um raio? O mesmo que acontece a todo o resto. Ele não permitiria. Olha por onde anda. Não consigo. Com quem você está falando? Comigo. Eu te ouvi na minha cabeça. Sou telepata, eu leio mentes. Fica fora da minha. Eu não preciso de uma esquisita olhando aqui dentro. Não esquenta, Scott. Antigamente, eu me via de um jeito. Mas, depois disso, eu sou alguma coisa mais. Ainda sou eu acho. Mas não sou mais o que todos os outros veem. E o que você deseja? Que as pessoas a vejam como eu vejo. Olha, eu prometo que só vai ter um tempo de transferir as suas empresas. Oi. Preciso das suas iniciais em cada filho. Primeira lição, nunca dê a corda. Qual é seu nome? Rushman, Natalie Rushman. Vem cá, à frente ou centro? Não acredito que você vai pedir pra ele. O juiz permite, e eu sou juiz e eu permito. Não tem problema. Desculpe, ele é muito excêntrico. Quê? Ô, Happy, dá uma aulinha rápida pra ela. Vem aqui pro centro do ringue. Essa menina é uma... Primeira lição, bonitinha. Eu... Nunca dê as costas ao seu adversário. Ai, Deus! Happy! Olha aí a vergonha, ó. Eu escorreguei. Me desculpe. Escorregou, né? Foi.